chegou. O que vocês estão fazendo de bom? Eu, muitas coisas. Já curti meu dia. Agora eu vou, ó, das minhas vendas. O que eu tenho de bom pra hoje, pro sábado? Tem tudo, gente. Tem amor, paz, saúde. Vivo hoje, esqueço ontem. Deixe pro amanhã e Deus está guardando muito bem pra nós.